Mano, tem hora que demora pra startar o bagulho, né, velho? Tem. Horda! Eles gritam nessa hora. Nossa, cadê? Onde vai ser o jogo? Ah, Ah, vai quem eu ser vou logo da enfrentar? espada. O LoL briga, velho. Tô Tô enfrentando o com o LoL Lorde briga. Cocobongo. Ah, me matou já. Morri! Ô, louco! Dois Cara, me segundos. pegou na lança, me empurrou, tendo um abismo e me matou. Pra que raio de lado que defende essa porra dessa lança que ele vem correndo, velho? Morri! Ah, a menininha do veneno aqui, só me... Nossa, velho. Alguém corre aí do duelo e me ressuscita lá. Eu caí, mas não caí do penhasco, não. Dá pra me ressuscitar. Não, agora é 4 contra 2, já era, né? Tem que me ressuscitar rápido, velho. Eu caí, mas eu não fui executado, não. Calma, Não vai, Deus. calma, calma. Morri! Sobreviveu, pessoal. Então Ser vai. rápido, velho. Já tava Porque. matando o cara, a mina da daga Eu não veio me fiz matar. nada, velho. Beleza, não vai ter honra nenhuma. Todo Eu vou mundo sair é um cara correndo de passando tudo. isso, velho. Eu vou sair correndo de todos os duelos. Acabou a honra. Eu tava matando o cara. Aí sim, Gustavo, quando acabar um que é legal. Cara, que menino do Eu tava cacete. matando o Viking, ela Por que tem veio. mulher atrás de mim? Ó? Sempre fica os três. Não dói, Só tem não. você, Tá cara. querendo ver o que faz o quê? O Viking tá morrendo, foca o Viking. A não ser que ele Comigo, morra. né? Só Ó, que que ele morreu morreu! por aqui. Executou, sim. Não, Como tá o executei, like mas é dele? por causa que eu tô na minha. Aí caiu, o bot não tá em cima. Não, tem que tá embaixo pra morrer logo. É, toma isso daí no. Não dá nada não, você mexeu, caralho. Não vai. Você tá com debuffzinho, velho. Tem um bagulho ali atrás pra você pegar, Douglas. Por que você não liga o seu buff de aumentar seus E picos? morreu! Eu preciso, caralho! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Douglas, velho! Tá. Agora você, seu filho tá da nervoso, puta. Tá nervoso, tá nervoso. Tá maluco, eu vou me achar, eu não vou me achar! E morreu! Tem como não me achar depois dessa, né, velho? Eu vou matar esses caras ainda a próxima vez, hein? Dá com a balhota Dark Souls. É, se a, se a menininha da daga não sair correndo. É, né, cuzona? Eu falei que ele ia fazer isso. Se o cara não tivesse me empurrado, me matado de hit kill, né? Check this out.